cada menino, cada um pegou na mão dele. Pegou com as mãos dele e sustentou. E até o amanhecer eles foram vitoriosos. Os amarelinhos estão aqui. Estão aqui. Tirando a força do povo de Deus. Mas nós aqui, nós vamos para eles. Em forma de um leão. Nós vamos clamar a Deus. De mãos dadas e mãos abaixadas, Satanás está pensando que está pensando aqui. De mãos abaixadas, como estão? O inimigo está pensando que venceu a Deus. A madrugada está pelo atabaque dizendo: eu vou destruir aquele.